Bem, galera, já estamos ao vivo mais uma vez. E agora é pra valer. Agora é decisão, hein? Quero lembrar que estamos aí no circuito Piauí-Maranhão, categoria de base. E hoje é a decisão. Primeiramente temos a decisão do sub-15, depois a decisão do sub-13. Agora nós vamos receber já o AFAB sub-15 da cidade de Buriti, o Cefesma sub-15 aqui da cidade de Duque Bacelar. Muito bem. Quero só... Dê espaço aqui, por gentileza. Vamos aguardar um pouquinho a organização para a gente ir para o hino nacional, ok? Vamos lá. Ver se eu consigo chegar aqui atrás na caixa para a gente colocar aí o hino. Primeiro é nascer. Que bacelar, os morros nos recebem com palmas pelo ar, as palmeiras em assovio. Encanta o nosso rio que vem nos encontrar. Ser brasileiro é nascer um pedacinho de chão jogado perto de um rio no estado do Maranhão. Ser brasileiro é nascer um pedacinho de chão jogado perto de um rio no estado do Maranhão. E o rio Parnaíba bem maroto dá um peixe ao garoto que sorri vai almoçar. E o grita na sua pelos caminhos jogando no chão pouquinhos para as mulheres quebrar. A colégios convidam cursos de 3 a 100 anos para virem estudar. E nas aulas de história, para nossa maior glória, ser de Duque Bacelar. O progresso de Mancinho já descobrindo o caminho de São Luís pra cá. A educação agindo e o governo assistindo, salve Duque Bacelar. Ser brasileiro é nascer num pedacinho de chão jogado perto de um rio no estado do Maranhão. Ser brasileiro é nascer num pedacinho de chão jogado perto de um rio no estado do Maranhão.
Muito bem! Aí, depois do hino de Coelho, de Duque, depois do hino de Duque, tivemos o hino nacional. Fala, Lola! Muito bem, galera, povo de Duque, Bacelar e região que estão aqui presentes nesse momento. A grande final do Sub-15 entre as duas grandes equipes que já estão postas aqui. Cefesba de Duque Bacelar e a FAB de Buriti. Os dois árbitros estão aí, Paulo Xavier e Francisco da Silva. Tudo isso é o apoio da Prefeitura Municipal de Duque Bacelar. Nosso prefeito Flávio Furtado daqui a pouquinho vai estar presente, com um trabalho enorme e cansável do nosso secretário de esporte, nosso professor Rogério Borges. E a gente também agradece todo o corpo da Secretaria de Esporte, que está aqui presente, trabalhando incansavelmente durante esse mandato. E parabenizar e agradecer toda a torcida, os pais, mães, irmãos que vieram prestigiar esses grandes garotos que daqui a pouco poderão ser um profissional de futsal. E a gente se emociona quando vê aquelas crianças de 11 anos, sub-11, jogando muito bonito. Isso arrepia até a gente por ver essa criançada. E logo em seguida teremos outra grande final entre o Cefesba Sub-13, Cefesba Sub-13 e Nova Geração daqui a pouquinho, certo? Tudo isso a cobertura também do nosso parceiro Ivo, fazendo a cobertura também aqui em Duque Bacelar. E falando também do nosso grande Valdemar, que é o cara, o cinegrafista bacelarense. E com vocês, aquele cara da garganta de ouro, nosso parceiro Roberto Lima, que comanda, garotinho. Muito bem, garotinho, muito bem. Bola já vai girar para vocês já entre o Sub-15 de Buriti e o Sub-15 de Duque Bacelar. Jogo agora é diferente do primeiro jogo, que era o Sub-11. Molecadazinha mais nova, osso mais mole. Agora é uma molecada aí com osso mais duro. Garotada aí já de 15 anos de idade, que com certeza vão fazer aí um grande jogo. A gente lembra que o time de branco, com letras pretas aí nas costas, numeração, é o time do AFAB, lá da cidade de Buriti. O time de Buriti vem com o jogador Deilson, é o goleiro, camisa 1. Anderson, camisa 13. Carlos Eduardo, camisa 8. Carlos Henrique é o camisa 3. Cauã é o camisa 2. Tauã é o camisa 10. O 9 fica para o Ricardo. Sebastião é o camisa 11. O Miguel é o camisa 4. O Ícaro é o camisa 15. O Pedro Guilherme é o camisa 12. Acelino é o camisa 5. Luiz Fernando é o 14. E o número 7 é o Cairo. O time de Duque Bacelar vem com camisa número 1, Vitor. Vem o Samuel, 12, goleiro. Pedro, número 9. Breno, número 41. Ismael, camisa 9. Luiz Henrique, L. Henrique, camisa número 7. Vou chamar só de Henrique. Gabriel, camisa 8. Luiz, camisa 77. Francisco, 21. O Gutenberg, 23. Renan, 66. O Brendon é o camisa, Brendon, camisa 14. O Castro é o camisa 5. E o Samuel é o camisa 6. Aí então é a escalação dos dois times. Camisa azul é o time do Cefesba. É o sub-15. E o outro, que eu já falei, tem uma camisa ali branca, traçados ali com vermelho, com preto. É o time aí do AFAB Buriti. Muito bem, estamos sempre em nome aqui especial de Mecânica Quatro Rodas. Mecânica Quatro Rodas, em Coelho Neto, aguardando sua visita na rua 14 de abril. Mecânica especializada em automóveis e carros em geral. Procure Mecânica Quatro Rodas, que também tem reboque. Muito bem, vamos lá. Ok, vamos lá. Tudo pronto, tudo preparado, tudo ok. Aí para o primeiro jogo decisivo. Primeiro jogo decisivo, a gente lembra que é do circuito Piauí e Maranhão, de futsal de base. Como sede tem aqui a cidade de Duque Bacelar. Nós estamos falando ao vivo, diretamente aqui do ginásio José
José Ribamar Oliveira, né? Ok, quero abraçar aqui o Marcos Barros ligado com a gente, Manuel Bispo já ligado aí com a gente, muito obrigado pela companhia. Ele está mandando alô aqui para o Lola. Ok, obrigado aí pela companhia. Gente, ligado com a gente aí por esse Brasil afora, muito obrigado pela companhia. Vamos lá. Mas tudo pronto, tudo preparado, tudo ok. Aí para o segundo jogo da tarde. Primeiro jogo foi amistoso. E agora é jogo valendo. Temos ali os dois capitães. Ali no centro, ali da quadra, é o Cauã, camisa 2, aí para o time de Buriti. E o 99, que é o Ismael, aí para o time da cidade de Duque Bacelar. Muito bem, bola já vai girar para você. Bola já vai girar ali para bater o centro. Está o Ricardo, camisa número 9. E o 7, Cairon. Aí para a batida, aí do centro. Nesse minuto vai começar o jogo. Lembrar que é valendo. Bola gira. Bola gira aqui na quadra do José Ribamar Oliveira. Diretamente aqui da cidade de Duque Bacelar. Bola girando mais uma vez. Ali era o Mikael. Tocou a bola, chegou ali, a bola sai. Lateral bola. Mikael na bola. Já tocou a bola lá para o Cairon. Estou botando na frente. Retoma aí o Cefesba. Ajeitando ali com carinho a Maricota, o time do Cefesba. Vem conduzindo. Entregando no meio, sobrou para a Fábio. Perigoso, chegou na frente. Chega ali, afasta ali a zaga. Bola mascada no meio. Sobrou para a direita, vai bater, a bola sai. Uma chegada ali do Pedro pela direita. Quase que ele já faz o primeiro, mas ficou caído ali. Ficou sentindo ali o camisa 9, Pedro. Ele chutou a bola trombou e ele deve ter sentido alguma coisa que está caído ali. Já levantou, já tranquilo, não tem nenhum problema aí com o craque Pedro, camisa número 9. Oferecimento de Globo Brindes, brindes em geral em Coelho Neto na Avenida Santana. Bola girando mais uma vez. Bola tocada aí pelo time do AFAB. Embate na bola, aí o time do AFAB. Pega no meio ali, tentando passar de qualquer maneira, tocou por último ali o Ismael, bola sai. É bola do Cefesba. Bola brigada mais uma vez, sobra aqui com o Cefesba. Eu tô passando meio de dois, novamente sobra com a Fábio. É o Cauã. Corta no meio. Tentou passar, a bola sobra aqui pela esquerda. A descida do Breno, mas a bola saiu, é do goleiro. É só lembrar que o goleirão aí que está aí no time do AFAB. Deixa eu olhar ali a camisa dele. É o goleirão número 12. É o Pedro Guilherme. Esse aqui é o goleiro, hein? Vou marcar ele aqui para ficar situado com ele lá. Vamos lá, mais uma vez a bola sai. Ricardo na bola. Já bateu o coxinho ali, a bola para o Mikael. Botou na frente. Chega Mikael. Cortou, botou lá para a esquerda. Bola volta. Time da Fábio de posse da bola. Chega brigando. Time do Cefesba para cortar. Bola dominada aqui pelo Pedro. Volta atrás, novamente fica com o jogador que é o Mikael. Botou na frente, vai chegar tranquilo. Aí para o goleirão do Cefesba. Goleirão de bom tamanho aí. Se tiver habilidade, vai ser um grande goleiro, pelo tamanho, né? 15 anos, mas já está um garotão grande. Bola no chão aí com o Pedro. Tentou passar, foi derrubado, não aconteceu nada. Vai virando aqui o Cairo. Tocou na esquerda. Um chute do Cauã, mas ela saiu. Vai ficar tranquila lá para o Samuel. Bota a bola para girar mais uma vez. Aí para o time do Cefesba. Ele chega brigando ali o Ismael. Bola sai pela lateral. Lateral bola. Chega ali, corta com o Mikael, bateu direto, a bola subiu e saiu pela linha de fundo. Num oferecimento de mecânica, quatro rodas,
Bola chegou, defende o goleiro. Mais uma vez o goleirão vai lá e salva o gol. O juiz parou ali porque o jogador não estava na distância. Normal. Bola tocada. Chega brigando ali o Cefesma. Bola acabou saindo aqui lá pela lateral. O Pedro que chegava aqui no combate. A bola sai. É bola do Cairon. Mikael, Cairon. Botou no meio, domina. Voltou aqui novamente a bola com o Cairon. Tentou bater. Olha, explode. No Francisco e sai. Bola no meio, tocou. Olha a sobrada aí pro Cefesma. Tá aí só dois jogadores, dois contra um. O Pedro não conseguiu passar. Dominou o Pedro. Vai ele, tocou lá pra direita. Azeitou a maricota conduzindo. A bola já tá aqui na esquerda. Quem bate? O Francisco bateu nela e ela saiu pela linha de fundo. Bola já girada mais uma vez. Quem pega a bola é o Pedro. Pedro já tocou na frente. Tentou virar ali o Ismael. Não conseguiu. Bola sai. Reversão. É lateral bola. Para a cobrança está o Breno. Ele deixou ali para o jogador número 20, 99, que é o Ismael. Abriu para a cobrança, ajeitou, botou na frente. Perdeu mais uma vez. Garotada tem que aprender a bater esse lateral, hein? Bola voltou para o Cairo. Tentou passar, retoma novamente aí com o Pedro. Vai bater, o goleiro e pega. Bola girando. Olha o Ricardo, aqui pelo lado direito, jogou no meio. Cefesma retoma, olha o Pedro. Tentou bater por cima. Essa bola do Breno subiu demais e saiu pela linha de fundo. Num oferecimento de mecânica quatro rodas, reboques e mecânicas e peças em Coelho Neto, na rua 14 de abril, número 181, no centro. Restaurante João e Maria, no Shopping do Povo, onde você encontra a melhor comida da cidade. Faça Arte Malharia, qualidade em primeiro lugar. Contato 989-8201-0147. Na rua Deputado Raimundo Bacelar, Centro, Coelho Neto, Maranhão. Ok, quero abraçar ligado com a gente aí o Arielson de Souza, curtindo a gente. Obrigado pela companhia. Olha aí, galera, estamos ao vivo aí para todo o Brasil, através do nosso Facebook, o Web Conquista, e pelo IIVC Tecnologia. É isso aí, galera, se liga. Vamos lá. Bola mais uma vez, saiu ali a lateral. Lateral bola aí pro time do Afab. Aí o Cairon. Aí virou aqui pra direita. Voltou, tocando pro Cairo. Quem chegou batendo foi o Cauã. Camisa número 2, e a bola subiu demais e saiu. É bola aí do Samuel. Ainda vai botar a bola para girar mais uma vez. Uma tocada, chega, obrigada. Novamente trobra aqui no meio com o time do Afab. A bola foi tocada para a direita, bateu cruzado. O Ricardo, e a bola saiu. É bola aí do goleiro. Já bota para girar, quem vai para velocidade é o Breno. Tentou, chegou no combate ali, de qualquer maneira o Cauã. A bola sai. É lateral bola para o Afab. 0-0. Bola tocada ali pelo Cauã. Bota na frente. Bola vai saindo pela lateral. Lateral bola aí para o time da Afab. Bola já girando no meio. Bola foi tocada, ela para o Pedro. Chegou aqui o Mikael, meteu o pé, saiu a lateral. Bola já tocada na frente ali, novamente toma. Aí o time da Afab. Bola foi lançada aqui para a direita. Era uma bola para o Cairo, não entendeu. A bola saiu, é bola do Cefesma. Lembramos aí que esse é o jogo decisivo. É a primeira decisão da tarde. Bola mais uma vez tocada ali pelo goleirão aí do time do Afab. Toca na frente. A bola ali quase que vai de encontro ali o gol. Bola tocada mais uma vez. Obrigado aí pela Afab. Chega de qualquer maneira, sem brincadeira, o Ismael, e bota para fora essa bola. Oferecimento todo especial de Tec Fibra Telecom, a internet pioneira de Coelho Neto e Duque Bacelar.
Bola no chão mais uma vez. Bola fica ali com o goleirão. Volta ali pro Cairo. Cairo voltou pro Mikael. Ajeitou o Mikael, voltou pro Cairo. Jogou no meio. Ele entregou a bola pro Cauã. Voltou pro Cairo. Lá vai ele. Chega, toma. Foi pulsado. Foi pulsado. O Breno foi puxado claramente ali pelo Cairo. É falta a favor do Cefesba. Aí para a cobrança, está chegando ali o Ismael. Vai meter bola na área, bateu ali, explodiu no Cairo. Sobra, volta para o Ismael. Bola sobrou aqui no meio com o Cairo, ajeitou o Cairo, tentou passar, lá vai ele, dominou. Volta a bola para o jogador número 2, esse é o Cauã, voltou para o Cairo. Fez o domínio, tocou mais um pouco na frente, novamente para o Cauã. Bola recuperada ali pelo Cefesba. Ajeitou o Pedro, tentou bater em cima do Mikael. Fica para o Cairo, volta para o Mikael. Novamente ali com o jogador que é o Cauã. Botou para o Cairo. Matou no peito e meteu de primeira, mas a bola sobe demais. E sai pela linha de fundo. Bola tocada mais uma vez, ao Cairo. Dominou, Mikael. Ajeitou, pra cá, pra direita. Vai bater, bateu prensado. E a bola sai mais uma vez. É bola aí do time do AFAB. Já cobrado aí o lateral. Bola sai mais uma vez. Agora é bola do Cefesba. É bola do Cefesba. Bola já tocada na frente. Bola pro Pedro. Tentou dominar o Pedro, virou. Ajeitou a bola, vem conduzindo, Cefesba. Entrada de posse da Maricota, aí o Breno. Ah, voltou, voltou pra ele, voltou pro Pedro, é gol! Golaço! Pedro, camisa número 9! Abrindo o marcador! Agora, Cefesba 1, gol de Pedro, camisa 9. O time do AFAB tem 0. Aí, galera, em cima de 11 minutos, o time do Cefesba abre o marcador. Em nome todo especial aí de... Loja Miriam Modas, Coelho Neto e Buriti. Deixando você sempre em dias com a moda atual. Tudo bem, galera, vamos lá, bola no chão girando mais uma vez. Bola tocada aí pelo time do Cefesba. Pegou lá pro goleirão aí do time da FAB. Bola tocada pro Mikael. Mikael já tocou aqui para o jogador número 9. Esse aí é o Ricardo, já virou o jogo lá pra direita. Pra esquerda ele virou, mas a bola foi mal, saiu. É bola mais uma vez aí do Cefesba. Bola acabou saindo mais uma vez. Olha aí, bola girando mais uma vez, a bola tocada. Aí pro craque, que é o Cauã. Botou na frente. Quase que Ricardo pega essa bola. Tem gente ligado com a gente. Um alô especial para o Manuel Bispo. Ele tá mandando um abraço para o Roberto Lima e para o Lola. Ok, valeu, Manuel Bispo. Obrigado pela companhia. Juscelene Anthony manda um abraço para o seu esposo, que está em Baguaçu, São Paulo. Muito bem, vamos lá, galera. Galera ligada com a gente mandando aquela alusão para a galera. Bola girando mais uma vez, o Cauã. Chega o Pedro, toma. E olha para a direita. Vai bater, bateu cruzado. O Luiz bateu cruzado, mas a bola sai lá pela lateral. Lateral bola, já conduzindo. Aí o Cauã tocou ali na frente a bola. Era o Acelino que tocava nela, mas a bola sai. Mais uma vez. Ela vem brigando mais uma vez. A bola forte demais era pro jogador que é o Pedro. Tentou ainda pegar, mas a bola acabou saindo. Lateral bola. Bola girando. Bola tocada de goleiro para goleiro. Tirando a bola. Gira aí o Cefesba. Bola aí com o Ismael. Já virou lá para direita. Toma. Novamente vem descendo a FAB na velocidade. Vai bater firme. O Ricardo, mas a bola saiu pela linha de fundo. Fala do goleiro. Agirou. Girou lá pro craque, que é o Luiz. Tocou, perdeu a bola ali, a bola foi. Chegou de qualquer maneira, aí o Ismael botou pra fora. Bola do AFAB. Ela volta, Mikael. Deixou pra direita, tentou bater. Afasta ali o perigo, de qualquer maneira o Luiz.
Chega completando, sem brincadeira. Ali o Ismael, bota pra fora. Bola do Afab. A cobrança tá por ali, o Acelino. A cobrou, tenta brigar. Bola sai mais uma vez. Mais um lateral. Lateral, bola já cobrada. A bola lançada ali pro Henrique. Mas a bola aqui, ó, saiu, é do Afab. Aí para a cobrança, tá chegando por ali o Mikael. Já bateu na bola, voltou. Bola sobra mais uma vez aí atrás. Quem sobra? É o Mikael. Lá vem ele. Tocou aqui a bola aqui para o jogador Cacelino. Foi forte demais. Saiu pela lateral. Lateral bola. A Ismael na cobrança. Ele já tocou na frente, era para o Henrique. Bola volta para ele. Explode, sai. Num oferecimento de AC Contec Assessoria de Contabilidade Técnica. Vale com Mari Tucirino, em Coelho Neto, lá na rua Benedito Duarte, 51, no centro. Restaurante João e Maria. Você tem comida boa lá no Shopping do Povo. Restaurante João e Maria, no Shopping do Povo, almoço, café da manhã, tem janta, refrigerante, tem suco. Olha aí, descendo o Cefesba. O Henrique pegou, mas não pegou bem. A bola sai, a bola aí do Afab. Aí brigando o Henrique. Tocou de calcanhar, perdeu. A bola fica ali com o Cauã. Cauã botou na frente, fica novamente com o Henrique. Tentou bater, mas a bola sai. É bola do Afab. Estamos ao vivo pela Conquista Web Rádio e IVC Tecnologia, do nosso amigo Vinícius Castro, no Circuito Piauí-Maranhão de Futsal, categoria de base. Apoio, Prefeitura Municipal de Duque Bacelar e Secretaria de Esportes. Muito bem, bola girando mais uma vez, a bola acabou saindo. O juiz já pegou ali. Não, não foi falta, a bola saiu. É simplesmente um lateral aí a favor do Cefesba. Lá pelo lado direito. Lembrar que já estamos aí a 15 minutos jogado do primeiro tempo. O placar está marcando 1 a 0 para o time do Cefesba. Gol de Pedro, camisa 9. Entrando ali o número 14 é o Brendo. E ele já pega na bola o Brendo. Ele já virou aqui, perdeu a bola. Atenção, vai marcar! O Cauã pegou mal na bola. E lá vai o Cefesba. Chegou o Mikael por baixo. Pegou o Cauã, tentou pegar, mas a bola sai. É bola aí do time do Cefesba. Bola vai ser tocada mais uma vez pelo Cefesba. Ismael, botou na frente, chega o goleiro, pega. A bola tá pra girar a bola. Mikael que pega ali a bola, tomou. Bola toca na frente, tocou ainda no Ricardo, mas o goleiro pegou. Bola já girando. Bola tocada aí pelo Francisco. Pelo jogo lá pra direita. Tenta de posse da Maricota, aí é o Henrique. Tentou passar, não passou. Mikael toma, chega, briga. Aliás, o Cauã chegou por lá, o camisa 2. Esse aí que é o Mikael. Eu sou para a direita, vai bater, mas a bola sobe e sai pelo ali de fundo. Olha aí, Malharia Faça Arte. Qualidade em primeiro lugar. Em Coelho Neto, na rua Deputado Raimundo Bacelar, falar com o Jonathan. Lá você vai encontrar fardamento escolar, equipes para time de futebol e blusas personalizadas para diversos. Malharia Faça Arte em Coelho Neto. Miriam Modas, a loja que faz a moda. Miriam Modas em Coelho Neto e Buriti. No Instagram você encontra @ loja Miriam Modas, tudo junto. Miriam Modas, vendendo pelo crediário próprio, pelo cartão de crédito e à vista, com desconto super especial. Globo Brindes, sacolas personalizadas, chaveiros, crachás, calendários personalizados e brindes em geral. A Globo Brindes fica na Avenida Santana, 647 Centro. Áudio Estúdio Silvio Gomes, na rua Marechal Castelo Branco. Muito bem, quero mandar um alô aí para o Marcelo de Paula e Francisco da Chaga ligado com a gente. Vamos lá, bola girando mais uma vez, Mikael. Ele deixou ali a bola um pouquinho atrás, voltou. Bola sobra aqui com o jogador que é o Ricardo. Ricardo volta com o goleiro. Parou, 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 parou.
Aron, porque é final de primeiro tempo. Final de primeiro tempo. E o jogo está 1 a 0 para o Cefesba. Gol de Pedro, número 9. Um jogo muito bom nesse primeiro tempo. Vamos então aí para os nossos patrocinadores. Oferecimento de Acecontec, assessoria e contabilidade técnica. Fale com Marito Cirino, técnico em contabilidade. Número 989-8164-6710. Na rua Benedito Duarte, número 51. Faça Arte Malharia, qualidade em primeiro lugar. Rua Deputado Raimundo Bacelar, Centro. Restaurante João e Maria, no Shopping do Povo, onde você encontra a melhor comida da cidade. Muito bem, quero mandar um alô aí especial. Deixa eu ver aqui para quem, a galera que está curtindo a gente. Vou dar uma pincelada em todo mundo aqui, hein? José Filho, ligado com a gente, aquele abraço. Obrigado pela companhia. Quero abraçar também o Arielson Souza, ligado com a gente. Abraçando também Jusilene Antoni, ligado com a gente. Abraçando também Barcelona, lá em Chapadinha, ligado com a gente. Obrigado. Quero abraçar aí também o Marcelo de Paula, curtindo a gente. A Jusilene Antoni está pedindo para a gente mandar aí um abraço aí para o seu esposo, Antônio José, que está em Bagaçu, São Paulo. Valeu. E um abraço também para o Francisco das Chagas, curtindo a gente. Obrigado aí pela companhia. Gente, nós estamos ao vivo hoje, aqui pela sua Web Conquista e também pelo canal IVC Tecnologia Vinícius Castro. Ao vivo aí para todo o Brasil, 11 da tarde, aqui diretamente da cidade de Duque Bacelar. Estamos vivendo nesse momento os finalistas aí do circuito Piauí Maranhão de futsal de base. Quero só lembrar que a sede desse campeonato é exatamente aqui na cidade de Duque. E por enquanto, nós estamos aí na primeira decisão. Primeira decisão da tarde de hoje, está dando o time de Duque, pelo placar de 1 a 0 até agora. Beleza? Muito bem. Ok, dona Jana, queria que você repetisse aí os nossos patrocinadores, por gentileza. Oferecimento de mecânica e autopeças, quatro rodas, proprietário Marinaldo. Acecontec, assessoria e contabilidade técnica, do Marito Cirino, técnico em contabilidade. Contato 989-8164-6710, na rua Benedito Duarte, número 51. Áudio Estúdio Silvio Gomes, na rua Marechal Castelo Branco. Loja Miriam Modas, Coelho Neto e Buriti, deixando você sempre em dias com a moda atual. Instagram, @ Loja Miriam Modas. Faça Arte Malharia, qualidade em primeiro lugar. Lá você pode encomendar o seu uniforme, uniforme esportivo e uniforme escolar, na rua Deputado Raimundo Bacelar, Centro. Muito bem, quero abraçar aqui o Deusaniro Filho, ligado com a gente, obrigado pela companhia. O Gilson Cruz, lá em Buriti, meu irmão Gilson Cruz, aquele abraço, obrigado. Padeiro macho, rapaz, o cara que sabe fazer aí pão como ninguém, hein? É as mãos abençoadas, né? Fabricação de pães e bolos. E hoje se encontra na cidade de Buriti. Então, Buriti aí está de parabéns, porque tem realmente um padeirão aí de mão cheia, hein? Meu amigo Gilson Cruz, Cabamacho. Aquele abraço, meu irmão. Muito obrigado aí pela companhia. Nessa tarde de hoje, nesse domingão, estamos aqui diretamente do José Ribamar Oliveira, aqui no ginásio, aqui da cidade de Duque Bacelar. Quero aqui abraçar o secretário de esporte, o Rogério. Quero abraçar também o prefeito
que está apoiando esse evento aqui da cidade de Duque. Muito bem, muito obrigado aí pelo convite, né? Para a gente participar aqui dessa cobertura juntamente aqui com a galera. Valeu. Muito bem. Wilson Cruz, ligado com a gente, gente boa. Esse que é meu fã, né? Eu que sou seu fã, rapaz. Você é o cara. Muito bem. Ivan Beck está por aqui também, fazendo cobertura hoje aqui com a sua resenha, né? E já vamos para o segundo tempo do jogo. Já nós vamos para o segundo tempo do jogo de AFAB Buriti e o time do Cefesba, aqui de Duque Bacelar. Por enquanto, tivemos um jogo parcialmente equilibrado, onde os dois times jogaram o primeiro tempo equilibrado, numa oportunidade boa que o time do Cefesba aproveitou, numa jogada aqui pela esquerda, uma bola lançada para a direita, e o Pedro chegou, não perdoou, pegou de primeira, botou no fundo da rede, e assim assinalando 1 a 0 para o time do Cefesba. O time da cidade de Buriti, que é o time AFAB, jogou bem, um time que tem aí um jogador, Cauã, número 2, que joga bem. Temos o Mikael também, que bate bem na bola, e o Cairo, número 7, são os três de destaques, ao meu ver, até agora, aí pelo time do AFAB de Buriti. Mas ainda não teve nenhuma jogada assim extraordinária para chegar ao gol aí do time do Cefesba. Mas no futsal, esse placar de 1 a 0 é um placar, vamos dizer assim, quase que insignificante, porque é um jogo muito dinâmico, é um jogo onde é muito rápido e tudo pode acontecer num tempo que vai começar já. Então, para você que está ligado, para você que está curtindo, para você que curte a programação aqui da Web Conquista, olha só no que eu estou dizendo, nada está decidido ainda, porque ainda temos todo o segundo tempo aí para rolar bola já para o time do AFAB de Buriti e o time do Cefesba da cidade de Duque Bacelar. Tudo pronto, tudo ok para começar o jogo. Arbitragem já no centro ali da quadra. Ok. Muito bem. E para você que está ligado com a gente, fique ligado, porque temos mais um tempo aqui do jogão decisivo. Por enquanto está dando Cefesba pelo placar de 1 a 0, gol de Pedro. Rola a bola e começa mais uma vez. Bola girando para você aqui na quadra, aqui do José Ribamar Oliveira. Bola com Pedro. Toma novamente aqui a Fábio. Aqui pelo lado canhoto do seu ataque, a bola acabou saindo. Quem chegava aqui era o craque número 11. Esse é o Sebastião. Nome de craque. Bola no chão aí com o Ismael. Botou na frente. Vai chegar tranquilo para o goleiro, que já vai rolar. A bola já botou ali para o Sebastião. Lá vem ele. Puxou para a canhota, bateu, cruzado. Mas a bola saiu, é bola do goleirão. Aí Samuel. Ele já bota para girar para o Pedro. Ele já vem conduzindo a bola, tentou passar, ainda Pedro. Ajeitou Pedro, passou no meio ali. Bola tocada, chega, de qualquer maneira, Mikael. Deu um chutão nela e a bola sai pela linha de fundo. Num oferecimento de Globo Brindes. Globo Brindes, em Coelho Neto, na Avenida Santana. Sempre aguardando tua visita, Globo Brindes. Faça arte e malharia, qualidade em primeiro lugar. Na rua Deputado Raimundo Bacelar, Centro, Coelho Neto, Maranhão. Estamos ao vivo pelo Facebook José Roberto Lima Trindade. Pegava ali o Sebastião. Numa jogada perigosa, quase que empata o jogo. Bola com o Sebastião. Botou no meio, virou. Bola para o Cauã. Comendo a bola, tentou passar ali, a bola sobra, vai ajeitar, bateu, goleiro espalma, volta para o Mikael, bateu, a bola sai, pela linha de fundo, que bola já girando mais uma vez,
Bola tocada, bola brigada. Sobra novamente com a Fábio, Mikael. Ajeitou, tentou bater. Bola sai mais uma vez. Mais uma vez a bola sai, a bola aí do time do Afab. Aí indo pra cima nesse comecinho de primeiro tempo. Bola tocada mais uma vez, foi mal. Saiu pro outro lado. É bola aí do time do Cefesba. Bola toca mais uma vez ali num corpo, saiu. Mais uma vez é do Cefesba. Ismael na bola. Bateu na frente. Voltou para Ismael, bateu, a bola sai à direita do goleirão ali da FAB. Bola tocada com o Cauã. Perdeu o Cauã, chegou Pedro, chegou Mikael, sobrou com Pedro, bateu o goleiro, ele pega. Espalma e bota para fora. É o Deilson, goleirão que entrou agora no segundo tempo. Bola voltada mais uma vez. Quem chega batendo, explodindo, era o Francisco. A bola acabou saindo, é tiro de canto. Lateral ali, hein? Lateral. A cobrança tá o Ismael. Cobrou, botou na frente a bola. Bola tá viva, bola sai. Agora é bola do goleiro. O Deilson. Ele já girou aqui para o Sebastião. Botou no meio, pro Cauã. Tentou passar, chega o Ismael. Toca na bola, bola volta. Toca no Mikael. Deu um chutão, a bola sai. É o Francisco na cobrança. Bateu girando, perdeu. É bola aí do time do Afab. Ao Sebastião. Lá vai ele, bateu. Vai o goleiro e bota pra fora. Que chute espetacular do Sebastião. Mas ele botou pra fora essa bola. 1 a 0 para o Cefesba. O time do Afab está indo para cima. Aí em busca do empate. Olha lá, Ricardo, botou para o Sebastião. Pega ali Ismael. Olha o Pedro. Chegou na velocidade. Tentou passar, vai invadir. Por baixo ainda, sobrou. Lá para o lado esquerdo. A bola sobra lá com o Breno. Ele não pegou, saiu, mas ganhou o lateral. Bola aí com o Breno. Chega o goleiro. Chega o Mikael. Bota ali para fora a bola. Novamente a bola aí do time do Cefesba. Tomou um sufoco nesse primeiro tempo, nesse segundo tempo, no comecinho. Bola aí com o Pedro. Tentou bater, a bola sai. Mais uma vez, já girou. Sebastião. Sebastião já volta para o Mikael. Sebastião mais uma vez. Tentou passar. A bola sai aqui pela lateral. Lateral bola. Bola tocada mais uma vez, Sebastião. Chegou ali, tentou bater, a bola sai. Ali pela lateral. Lateral bola. Sempre num oferecimento de restaurante João e Maria. Restaurante João e Maria no Shopping do Povo, em Coelho Neto. Tem comida boa lá no restaurante João e Maria. Lá vai descendo o Sebastião. Vai descendo ali o Pedro. Pegou por baixo o Mikael e toma. Pro Arthur, pro Sebastião. Bola já girando, chega por baixo. Toca. Ali o Francisco, bota para fora. Lateral. Logo agora nesse segundo tempo, tá uma velocidade tremenda. Não dá tempo nem de falar nos patrocinadores. Miriam Modas, a loja que vende moda em Coelho Neto e em Buriti. Miriam Modas. No Instagram você encontra Miriam Moda, @ loja Miriam Modas. Vamos aí às nossas redes sociais. Estamos ao vivo agora pelo Facebook, José Roberto Lima Trindade. No YouTube você pode rever esse jogo. A partir de amanhã vai estar disponível no canal Conquista Web Rádio. Instagram, @ conquista.web.rádio. Aqui você curte o circuito Piauí Maranhão de futsal, categoria de base. Agora há pouco tivemos o Sub-11. Nesse momento, sub-15 e daqui a pouquinho vamos ter o sub-13. Apoio, Prefeitura Municipal de Duque Bacelar, secretário de Esportes, Rogério. Ok, bola girando mais uma vez, a bola saiu, é bola de quem? É bola do Cefesba? Não, é bola do Afab. Aí para a cobrança do lateral do Arthur. Cauã, ele já cobrou para o Mikael. Voltou para o Sebastião. Voltou, virou o jogo lá novamente para o Cauã. Botou ali, pisou na bola, levantou a cabeça. Ajeitou ainda a maricota, lá vai ele, sassaricando. Pra lá, pra cá, jogou na frente. Ele toca, era pro Ricardo, Ricardo tocou.
na bola, a bola sai ali pela lateral. Bola do Cefesba, já bota na frente, vai ficar tranquila para o goleiro aqui do time do AFAB. Chega ali o Pedro em cima do Sebastião, tocou na bola, a bola sai. Mais uma vez é bola aí do time do AFAB. Bola tocada mais uma vez no meio, Sebastião. Tentou sair aqui, a bola sai pela lateral. Lateral, bola. Aí pro time do Cefesba. Para a cobrança até o Ismael, camisa 99. Cobrou em cima do Sebastião. Lá vai ele, Sebastião, aqui pela esquerda. Ajeitou, lá vai ele, passou, livre. Mas ele bateu forte demais na bola. A bola saiu, é bola do goleirão aí do time do Cefesba. Já ligou com o Pedro. Pedro tocou no meio para o Ismael, voltou para o Pedro, ajeitou, ainda ele, foi tocado por baixo. Falta, o juiz pegou em cima do lance. E vai pegar cartão amarelo, ali o Cauã, camisa número 2. Entrou muito duro ali em cima do Pedro, camisa número 9. Segundo tempo. Segundo tempo, 1 para o Cefesba. Gol de Pedro, camisa 9. 0 para o AFAB. Mais uma falta a ser cobrada ali a favor do time de Duque Bacelar. Cefesba na cobrança. Quem bate nela é o Ismael, camisa 99. Do lado ele tem aqui o Breno. Vai ser autorizado, tocou, curtinho. Então, valeu, tem que esperar o apito. Tem que esperar o apito. Quem pegava a bola lá era o Breno. A Ismael para a cobrança aí, nós a vez aí da falta. Não valeu a primeira vez. Do lado ali tem um Pedro, aqui atrás tem um Francisco. Do outro lado lá tem um Breno. Vai ser autorizado agora. Pode chegar aí o segundo gol. Foi autorizado, bateu para fora. Para fora essa bola do Ismael. Parou ali o juiz mais uma vez, pediu tempo. Aí o time do AFAB. Olha aí, galera, estamos aqui ao vivo, diretamente do José Ribamar Oliveira, aqui no ginásio de esporte em Duque Bacelar, bem no centro, aqui ao lado da Igreja Católica. Ao vivo para você, num oferecimento todo especial de Globo Brindes. Brindes em geral é com a Globo Brindes, na Avenida Santana, em Coelho Neto. Sacolas personalizadas, bonés, chaveiros, canetas, calendários e tudo em brindes é com a Globo Brindes. Entre em contato com a gente. Telefone 98981-922094 e 984-833186. Eu falei Globo Brindes. Hamburgão do Careta, em Buriti. Tudo bem, vamos lá. Jogo paralisado mais uma vez ali. Foi pedido de tempo. A bola já vai girar mais uma vez. Aí o Calmão na bola. Dominou a bola, botou na frente a bola sai. Foi sem direção. É bola do Cefesba. Na cobrança está Ismael. Ele já botou na frente. Chega ali de qualquer maneira brigando o Breno. Bola volta para o Pedro. Pedro dominou a bola. Lá vem Pedro com ela. Voltou ali para o Breno. Ajeitou, virou para a direita, muito forte a bola. Saiu, é bola do AFAB. Olha aí, o Sebastião. Chega por baixo, o Pedro, toca, sai. O juiz está pedindo para esperar o apito. Mais uma vez a bola ali sendo tocada pelo time do Cefé, aliás do AFAB. É o Ricardo na bola, bateu, chega ali cortando, Cauã. Cauã escorregou, chegou cometendo falta, tocou na bola. Bola aí do goleirão do time do Cefesba, vai ganhando pelo placar de 1-0. Quem sobe ali, a bola sai, é do goleiro. Já botou para girar, olha o Ricardo. Dominou, pela direita, saiu. Aí com bola e tudo, é bola do time do Cefesba. Ismael na cobrança ali do lateral. Botou na bem pro Pedro, toma. Volta ali pro Francisco, a bola toca. A bola vai saindo pela lateral, lateral bola. Aí pro time do AFAB.
Cauã na bola. Micael. Micael já girou para a direita, lá vai Micael. Tentou para o Ricardo, dominou. Chega o Ismael, toca, bota para fora. Bola tocada na frente, é para o Cauã. No meio de dois, perdeu ali a chance, voltou para ele. Agora vai marcar, ajeitou, saiu. Saiu pela lateral, lateral bola. Aí para o time do Cefesba. Bola já tocada ali, chegou, tentou pegar ali o craque número 11, que é o Sebastião, não pegou, a bola já saiu, já rodou. Toca ali nela o Ricardo, a bola sai mais uma vez. É bola aí do time do Cefesba. Alô, Mesquita Neto, ligado com a gente, obrigado pela companhia. Malharia Faça Arte, em Coelho Neto. Malharia Faça Arte, fazendo uniforme para time de futebol. Fazendo uniforme para uniforme escolar. Fazendo ainda para você. Blusas personalizadas. Ela vai descendo o Pedro. O Pedro do Cefesba descia pela direita. Deu um chute, mas a bola sai pela linha de fundo. É bola do Deilson. A bola para o Cauã, a bola. Bateu na frente, muito forte. Vai se perdendo pela linha de fundo. É bola aí do goleirão do time do Cefesba. Estamos aí com apoio especial de Malharia Faça Arte, em Coelho Neto, na rua Deputado Raimundo Bacelar. Fala com o Jonathan. Bola tocada, virada pela direita, matou no peito, Pedro botou no chão, dominou a bola, craque, botou na frente, chega. Ali o Micael e corta. Chegou o Francisco, chegou o Micael. Bola sai, lateral bola. Aí para o time do Cefesba, ali é para o time da FAB. Bola foi lançada aqui para o Sebastião, não pegou. Bola sai, lateral bola. Para a cobrança, está chegando por aqui o craque 77, esse aí é o Luiz. Lá virou lá para o Francisco. Voltou para o Luiz. Dominou. Tocou lá para o Ismael. Muito forte. A bola sai. Micael na bola. Já tocou rapidamente ali a bola para o Carlos Henrique. Voltou para Micael. Tocou na frente. Chega ali. Bate de cabeça. Quem briga? Chega o Arthur. O Cauã. Agora o Micael. Agora quem pega na bola ali é o Carlos. Ajeitou. Sobrou. O Pedro vai marcar. Goleirão tirou de dentro essa bola. Que perigo. Aí vem descendo, vem conduzindo aí o Carlos Henrique. Micael, Carlos Henrique. Botou lá na direita. É o Cauã. Dominou. Levantou a cabeça. Tentou passar. Bola explode e sai mais uma vez. Aí o Carlos Henrique na cobrança do lateral. Do Sebastião. Tentou passar. Não passou. Fica. Gira. Ali o Francisco. Explode. Micael vai bater. Em cima do Carlos Henrique. A bola sobra lá do lado direito, lado esquerdo, lá com o Pedro. Empurrou. Empurrou claramente ali o Pedro. É falta. Mas o juiz deu só lateral, né? A lateral ali, ok. Só deu lateral. Bola no chão tocada mais uma vez, a bola sai. Ligado com a gente, Breno Alisson. E Mesquita Neto, obrigado pela companhia. Num oferecimento mecânica, quatro rodas, autopeças e reboque. Olha aí a bola dançada na trave. Uma bola tocada pelo Ricardo, o goleirão já tinha batido. Mas saiu. Continua 1 a 0 para o Cefesba. Bola lançada, bola perdida, olha o Pedro. É 3 contra 1, bola lançada para o Francisco. Tentou por baixo ali, bola fica com o Ricardo. Brigou para o Micael. Ajeitou, já tocou para o Sebastião. Sebastião lá pelo lado direito, tentou bater. Bola sobra, ainda com a Fábio. O Sebastião botou, gol! Camisa número 2. Tudo igual, galera. Tudo igual. O time do AFAB tem um. O time do Cefesba também tem um. Tudo igual. Num oferecimento. A Secontec, assessoria e contabilidade técnica. Fale com Marito Cirino, técnico em contabilidade.
Contato 989-8164-6710, na rua Benedito Duarte, número 51. Restaurante João e Maria, no Shopping do Povo, Coelho Neto. A melhor comida da cidade. Mecânica Quatro Rodas, Autopeças e Reboque. Olha, a mecânica Quatro Rodas, meu amigo, é uma mecânica completa, viu? Mecânicos especializados, e se seu carro quebrar distante da cidade, é só ligar. 98466-5702. Fale lá com a atendente, que o Reboque vai socorrer você. A falta. Alto ali a favor do time da FAB. Para a cobrança, está chegando por ali ele. O Cauã, o autor do gol. A ser autorizado o Cauã para a batida. Segundo tempo. Vai, Cauã. Vai partir para a bola o Caião de perna direita. Tocou para o Mikael. Bateu direto, explodiu. Ali em cima do Henrique. Bola sobra, chega de qualquer maneira, trombado ali, jogador do time do Cefesba, era o Pedro, caiu feio ali, parece que se machucou o Pedro. Parece que se machucou o Pedro. Galera, indo à loucura aqui. Pedro levou uma trombada ali e acabou caindo. Quero abraçar aí o Breno, o Alisson. Abraçar também o Darlan. É o Darlan, craque Darlan, ligado com a gente. Aquele abraço, obrigado pela companhia, garotinho. Olha aí, galera, estamos ao vivo diretamente de José Ribamar Oliveira. Aqui na cidade de Duque Bacelar, aqui no centro. Logo aqui ao lado da Igreja Católica. Decisão, tudo igual por enquanto. Bola girando com a Fábio, com o Mikael. Cauã, Mikael na bola. Voltou para o Cauã. Dominou ali a bola o Cauã. Bola sobra. Olha aí, ajeitou, voltou. Novamente, quem chegava tocando era o Breno, mas tocou mal, a bola sai. É lateral bola aí para o time do Cefesba. O juiz já pegou ali mais uma infração, acho que o jogador Henrique, o Luiz, no caso 77, bateu mal. Bola sai novamente, Cauã. Lá vai Cauã, lá pela direita. Chega de qualquer maneira, batendo ali na bola o Mikael. E o juiz acabou pegando ali uma falta. Uma falta ali ao favor para do time do AFAB. Aí para a cobrança está o Cauã. Camisa 2. Passe para a cobrança da bola. 1-1. Vai Cauã, bateu, girou. Bola sobra. Sobra com quem? Bora brigada. Chega brigando o Ricardo. Mikael na bola. Ajeitou Mikael. Subiu, saiu. É bola do Cefesba. Num oferecimento de mecânica quatro rodas. Tem mecânica, tem reboque, tem peças originais, peças similares. E é só falar com o Marinaldo. Rua 14 de Abril, 181, no centro de Coelho Neto. Mecânica e autopeças quatro rodas. E ainda mais tem reboque, né? Muito bem. Estamos ao vivo pelo Facebook José Roberto Lima Trindade e também pelo canal IVC Tecnologia do Vinícius Castros. As nossas redes sociais são Facebook José Roberto Lima Trindade, YouTube TV e Rádio Web Conquista. Estamos também no Instagram como @conquista.webrádio. Bola tocada aqui no meio aí com o time da FAB. Chega por baixo o Cauã, bota pra fora essa bola. Bola da FAB.
Bola tocada pro Cauã, na direita, é livre, é perigoso, vai o goleiro, espalma, tira, chega de novo, Cauã, bate, chega! Afasta ali o time do Cefesba, de qualquer maneira, lá com o Luiz. Bola saiu, bola tocada, bola brigada, sobra com quem? Sobra aqui na lateral, chega o Ricardo, chega de qualquer maneira, batendo na bola, aí o Brendo, botou a bola pra fora. E as duas torcidas aqui vão à loucura. Bola lá com o Sebastião, lá pelo lado direito. Bola acabou saindo. Muito bem, bola sai. É bola aí do time. De quem? Ainda é bola aqui na, do lado direito? Deixa eu ver aqui. É, do lado esquerdo aqui do time do AFAB. Lateral aí que vai para a cobrança. É o Cauã. Botou na frente, ele procurava o Sebastião, sobe o Mikael, bola sobra no meio, chega de qualquer maneira o Ismael, deu um chutão, chega no goleiro, é o goleirão Deilson, já volta para girar, bola com o Ricardo, lá vai ele, aqui pela esquerda, chega o Ismael, deu corte, bota para fora, lateral bola, bola já tocada aqui novamente, chega o Cauã, toca na bola, o Sebastião, do lado direito, vai bater, bateu, mascada, a bola sai, pela linha de fundo. É tiro de canto. Aí pro time do AFAB. Olha aí a bola tocada mais uma vez. Saiu. É mais um lateral. Lateral bola, Ismael. Bateu na frente ali. A bola vai chegar tranquila pro goleiro. Deilson. Já virou pro Cauã. Pedro dando combate. Ali o Cauã. Virou pra direita. Pro Ricardo. Dominou. Ismael. Toma. Botou na frente ali. Chega cortando o Mikael. Sebastião. Pro Ricardo, bateu direto, a bola sai pela linha de fundo, ganhou o tiro de canto a Fábio. Olha o Ricardo na cobrança, toca ali mais uma vez o jogador Ismael, a galera pediu tiro de canto, lá vai o Pedro, dominou, chegou o Mikael, tira de qualquer maneira, a bola topa no teto, sai pela lateral, é lateral bola, aí pro time Cefesba. Muito bem galera, se parou é porque acabou. Final de jogo e tudo igual. Tudo igual. Com certeza agora vamos para as penalidades. Vamos então aos nossos patrocinadores. Para a gente ver aí o resultado se vamos para os pênaltis já já. Oferecimento de Faça Arte Malharia. Qualidade em primeiro lugar. Contato 989-8201-0147. Na rua Deputado Raimundo Bacelar, Centro. Globo Brindes, sacolas personalizadas, chaveiros, crachás, calendários personalizados e brindes em geral. Na Avenida Santana, Centro. Hamburgão do Careta, em Buriti. Aqui você curte o Circuito Piauí Maranhão de Futsal, categoria de base. O primeiro jogo foi o Sub-11. Esse que está acontecendo agora é o Sub-15. E daqui a pouco vamos ter o Sub-13. Apoio. Prefeitura Municipal de Duque Bacelar, secretário de Esportes, Rogério. Muito bem, trabalhamos no oferecimento também de Mecânica Quatro Rodas, Mecânica Quatro Rodas e Autopeças. Também oferecendo reboque. Se você precisa de reboque, procure a Mecânica Quatro Rodas. Muito bem, então. Não vamos, aquilo que eu disse, vamos aguardar para saber se é penalidade. O Lola acabou de me dizer aqui que tem prorrogação de 2 tempos de 3 minutos cada. E depois daí, se persistir, aí é pênalti. Muito bem. Então Lola acabando de explicar agora aqui, vamos ter prorrogação de 3 minutos cada tempo. 3 minutos para cada tempo. Se persistir, no caso empate... Aí vamos para as penalidades, mas por enquanto vamos aí para a prorrogação.
Estamos ao vivo pelo Facebook José Roberto Lima Trindade e também pelo canal IVC Tecnologia do Vinícius Castro. No YouTube você pode rever esses jogos mais tarde pelo canal TV e Rádio Web Conquista e Instagram @conquista.web.rádio. Tudo bem, galera? Lembramos a você que se você vai a Coelho Neto e quer comer uma comida boa, procure o restaurante João e Maria. Restaurante João e Maria no Shopping do Povo. Comida boa, de primeira, hein? Se você não conhece, procure conhecer. Restaurante João e Maria, oferecendo café da manhã, caldo, oferecendo bolo, suco, refeições. Tudo isso com um precinho bem camarada. Restaurante João e Maria no Shopping do Povo. Lá em Coelho Neto. Mais uma vez a bola vai girar aqui, 3 minutos cada tempo. Ricardo na bola. Aí para o time La Fab. Se persistir, aí o empate. Vamos então para as penalidades. Mas por enquanto, vamos lá. 3 minutos cada tempo na prorrogação. 3 minutos de prorrogação para cada tempo. Quero lembrar que esse é o circuito Maranhão, Piauí, Piauí, Maranhão de futsal de base. Tem aí o apoio da Prefeitura Municipal aqui da cidade de Duque Bacelá e da Secretaria de Esporte. Perfeitão, meu amigo Flávio Furtado. Bola no chão mais uma vez, Mikael. Bola toca lá para o jogador que é o Sebastião. Saiu com bola e tudo. Lateral bola. Mais uma vez a bola vai girar. Chegou ali o Pedro, tentou tocar na bola, a bola sai pela lateral. Lateral bola. Tá tocando aqui novamente na bola, quem bate nela é o Ricardo. Bola sai, fica lá com o goleiro. Chega ali de qualquer maneira o Mikael, deu um chutão nela, a bola saiu pela lateral, mas o juiz já pegava ali a infração. E a favor do time do Afab. Para a cobrança está o Cauã. Camisa número 2. Faltou no gol. Partiu para a bola. Foi autorizado. Bateu. Foi mal. Saiu pela linha de fundo. Sem perigo. Aí para o goleirão que é o Samuel. Bola volta novamente para ele. Para o Samuel. É o Vitor. Ok. É o Vitor então. O Vitor que é o goleiro que está lá. Bola tocada mais uma vez. Bola girada. Cauã, Mikael, botou a bola na frente, a bola chega lá para o Vitor, segura com tranquilidade. Muito bem. A bola chegou ali, acabou saindo mais uma vez. É bola aí do Fábio, vai o Vitor, segura, bota na frente. Chega de qualquer maneira, ali o Cauã botou para fora, lateral. Lateral bola. Aí para o time do Cefesba. A cobrança está chegando por ali. O Ismael. Cobrou na frente. Era uma bola para o Pedro. Forte demais. Saiu para o outro lado aqui. É bola do Afab. Bola com o goleiro. Mikael. Ajeitou Mikael. Tentou matar. Vem com o Pedro. Chega ali. Não tem bola perdida. Vai o goleiro. Pega. Gira para o Ricardo. Chega o Vitor e dá um chutão nela. Bola subiu e saiu. Pela linha de fundo. É bola do Deilson. Bola girando lá com o Cauã. Cauã já botou na frente. Para ninguém, no vazio. Bola sai, é do Vitor. Bola já girada para o Francisco. Botou na frente. Chegou brigando por ali. Toma novamente aqui. O time da FAB era com o Sebastião. Bola sai. É bola da FAB. Para a cobrança está o Sebastião. Voltou direto, Cauã foi, deu um de zagueiro, volta para o Sebastião, tentou brigar, ajeitou, lá vai Sebastião, dominou, no meio de dois, ainda briga melhor, chega de qualquer maneira o Cauã e deu um chutão na bola, a bola sai, bateu no Breno, ele, não deu, ele deu lateral exatamente aí para o Cefesba.
Lateral bola. Bola tocada, virou lá para o lado direito. Bola dominada, Francisco. Ajeitou, tentou passar, no meio de dois, é agora. Driblou, chega, corta, a bola fica com o Ricardo. Chega por baixo, Ismael. Domina, chega o Mikael por baixo e tira. E bota para fora. Lojas Miriam Moda. Loja Miriam Moda, a loja que vende moda, confecções em geral, material esportivo. Loja Miriam Moda, em Buriti, Coelho Neto, no Instagram. É arroba loja Miriam Moda. Miriam Modas, a loja que vende modas. Um alô para a galera que está acompanhando a gente aí no Facebook. Juscelene Anthony, Barcelona, em Chapadinha. É, Gilson Cruz e Breno Alisson. Um alô também para o Manuel Bispo. A Secontec, assessoria e contabilidade técnica, Rua Benedito Leite, em Coelho Neto, Rua Benedito Duarte, em Coelho Neto, número 51, falar com Mari Tocirino. Olha aí, trabalhamos no oferecimento também de Globo Brindes. Globo Brindes, brindes em geral é com a Globo Brindes. Trabalhamos no oferecimento também de Tec Fibra Telecom, a internet pioneira de Coelho Neto e Duque Bacelar. Tec Fibra Telecom, essa é a pioneira. Trabalhamos ainda no oferecimento de mecânica quatro rodas, mecânica, autopeças e reboque. Olha aí a bola girando, chega o Cefesma. Quem chegava batendo por ali era o Breno. Que bola, hein? Bola volta, sai mais uma vez. É bola mais uma vez aí do time do Cefesma. Ismael na cobrança do lateral. Lá vai Ismael, bateu na frente. Chega ali, briga, chega o Ricardo pro Sebastião. Passou ali o Sebastião, lá vem ele, passou por mais um, puxou para a esquerda, é agora. Bola sai, porque chegou por baixo, o Ismael tocando e a bola saiu. Por último tocou no Sebastião. Bola do Cefesma. Bola foi tocada na frente, tentou subir, a bola sobrou lá com o goleiro. O Deilson, bola com o Sebastião, lá vem ele, ajeitou, tentou no meio, corta, bola volta com o Cauã. Tentou brigar o Pedro, bola volta com o goleiro Deilson. Girou a bola para o Sebastião. Voltou para o Cauã. Sebastião. Virou lá para a direita. Mikael matou no peito. Botou no chão. Virou. Chegou o Pedro. Corta. Toma. É agora. Virou. Lá cortando. Chegava o Cauã. Bateu forte. Ela subiu pela linha de fundo. É isso aí, galera. Estamos aí no circuito Piauí Maranhão de futsal de base. Vai descendo aqui novamente. Olha aí o time do Cefesma. Chegou o Pedro no meio de dois. Tentou bater. Bola sobra, sai pela lateral, lateral bola. Para a cobrança está o Francisco. Bateu na frente ali a bola sobra lá com o Breno. Tentou brigar, a bola acabou saindo. É bola do goleiro. É bola do Deilson. Botou para girar lá para o Sebastião. Sebastião no meio de dois. Foi derrubado, é falta. Falta do Ismael no Sebastião. E vai levar cartão amarelo aí, hein? Falta a favor do time da FAB. Falta a favor da FAB. Falta perigosa. Qualquer falta agora é perigo. Goleirão aí, Vitor. Aí do time do Cefesma. É para a cobrança aí que é o Calvão, foi autorizado por cima. E a bola saiu pela linha de fundo. Galera de Duque Bacelar, cada bola aqui. O Afab chuta, o Pedro vai, o goleiro, espalma e segura. Já girou para o Ricardo. Lado esquerdo, lá vai o Ricardo, meio de dois. Chega, domina o Breno. Botou a bola na frente, ficou para o Pedro. Lançou pro Breno aqui, mas foi forte. Já tocou, Cauã, perdeu. Lá vai Pedro, lá vai ele, limpou, bateu pra fora essa bola. Bola já foi lançada pro Ricardo. Lá vai ele, tentou passar, vai Ricardo, dá tombrada, vai ele. Foi tocado, pra fora a bola. É bola aí do time do Cefesma. É
Quero lembrar a galera aí que torcedor não pode agredir, hein? Torcedor não pode agredir a arbitragem. Vamos com calma aí, porque o jogo tem que ser em paz. Ok. Quero lembrar aí a equipe organizadora que o torcedor tem que sair, senão o jogo não continua. O juiz está dizendo que é para tirar o torcedor. Vamos lá. A equipe organizadora aí, por gentileza. Está pedindo a retirada aí do jogador, do torcedor aí, porque o jogo está parado, hein? Torcedor aí do time de Buriti não gostou aí do lance que o juiz não pegou. E a gente pede as meninas aqui que sentem, né, por gentileza, para pedir a câmera aí, por favor. Tá legal? Pequeno tumulto realizado. Muito bem. Muito bem. Bola tocada aqui com o Cefesma. Ismael, aqui pelo lado direito, tentou bater, a bola sai pela linha de fundo. Bola girando mais uma vez. É o Cauã. Botou lá para a direita, para a velocidade do Ricardo. A bola sai. É bola do Vitor. Bota a bola para girar mais uma vez. Botou aqui para o Pedro. Dominou o Pedro. Botou a bola no chão. Ajeitou. Tentou cortar. Chega, briga, Ismael. Bola sai. Pela lateral. Ismael botou na frente. Chega o Ricardo de cabeça. Bota para fora. É tiro de canto. Aí para o time do Cefesma. Olha, o segundo tempo da prorrogação terminando. Vamos para as penalidades. Tudo igual até agora, 1-1. Bola tocada na frente mais uma vez, Veloz, a bola sai pela lateral. Lateral bola, aí para o time do Cefesma. Ismael na cobrança do lateral. Cobrou Ismael, botou na frente. Sobe de cabeça ali o Pedro. Uma bola perigosa. Final de jogo. Final de jogo e tudo igual, vamos para as penalidades. Mas antes, vamos para os nossos patrocinadores. Oferecimento de Áudio Estúdio Silvio Gomes, na Rua Marechal Castelo Branco, em Coelho Neto, Maranhão. Mecânica, autopeças e reboque, quatro rodas. Proprietário, Marinaldo. Globo Brindes, para você que está pensando em fazer as suas sacolas personalizadas, lembrando que a propaganda é a alma do negócio, você pode chamar a Globo Brindes na Avenida Santana, número 647. Trabalhamos com sacolas personalizadas, crachás, chaveiros e calendários personalizados. Loja Miriam Modas, em Coelho Neto e Buriti, deixando você sempre em dias com a moda atual. No Instagram, @lojasmiriammodas. Hamburgão do Cantor, em Buriti. Lembrando que você pode assistir esses jogos no canal do YouTube. TV e Rádio Web Conquista. Também estamos no Instagram, @conquista.web.radio. Muito bem, vamos então agora para as penalidades. As penalidades, eu vou chegar até ali com o Lola para saber como é que vai ser, se é 3 ou é 4 ou é 5 penalidades. Vamos já saber aí, porque tem times que só é 3, tem times que cobram 5. E nós vamos saber aqui do Lola quantas penalidades. Lola, boa tarde, explica para a gente aí, para o torcedor que está em casa. Agora, é os pênaltis, quantas penalidades iniciais para cada time? Roberto,
Mais uma vez, boa tarde. Na regra, são 5 pênaltis. São 5 pênaltis porque mudou. Antes só era 3, agora a regra, ela, quer dizer, ela não mudou, ela alterou. Aí são 5 pênaltis. Aí eu aproveito que o jogo ainda não acabou. A torcida tem que ficar, continuar na arquibancada, porque o jogo ainda não acabou. Então só vai permanecer em campo, em quadra, os atletas que irão bater as penalidades. Tá certo? São 5 pênaltis. Aí os treinadores vão usar qualquer um atleta. É a regra essa do futsal. Então tá legal. Então já tudo certo aí. São 5 pênaltis para cada time. Se persistir o empate, vai alternando até chegar-se o campeão. Muito bem. Agora a gente reforça mais uma vez que a torcida não pode ultrapassar a linha. Tem que ficar na arquibancada, porque o jogo ainda não acabou, ok? Então, um recado aí para a torcida, não pode invadir a quadra, ok? Senão, o juiz vai parar tudo e vai atrasar e é pior. Então, tudo ok. Muito bem, a gente pede também que a arbitragem fique do lado esquerdo. Viu, Lola? Ô, Lola, orienta o pessoal para ficar do lado esquerdo, para ficar aqui, ok? Muito bem, galera, então vamos para as penalidades. Vamos para as penalidades para a gente conhecer o time campeão. Mas antes, estamos aí no oferecimento de Globo Brindes. Brindes em geral em Coelho Neto. Na Avenida Santana, 647 no centro. Também trabalhamos com o apoio de Faça Arte Malharias. Faça Arte Malharias em Coelho Neto, na Deputado Raimundo Bacelar. Uniformes em geral é com a Faça Arte Malharia. Agora vamos para penalidade, mas antes traz aí os nossos patrocinadores. Mecânica, autopeças e reboque, 4 rodas, do nosso amigo Marinaldo. A Secontec, assessoria e contabilidade técnica. Fale com o Marito Cirino, técnico em contabilidade. Contato 989-8164-6710. Na rua Benedito Duarte, número 51. Restaurante João e Maria, no Shopping do Povo, Coelho Neto, Maranhão. Onde você encontra a melhor comida da cidade. Muito bem, já já nós vamos para as penalidades. Vamos já já para as penalidades, onde vamos ter 5 pênaltis para cada time. E depois vamos até alternando, caso haja empate, hein? Mas, inicialmente, é exatamente isso que a gente está falando. São 5 pênaltis para cada time. Gostaria... Vamos lá, batendo para a bola, o time do Cefesa bateu, vai, é gol! Gol do Cefesa! Faz o primeiro! Faz o primeiro gol! E vai para a batida. E vai para a batida ali, é o time. Mais uma vez ali, é o time do AFAB. Vai para a cobrança o Ricardo. É ele e o Vitor. Foi autorizado, partiu para a bola. Defendeu! O Vitor defendeu essa bola do Ricardo. Ele bateu fraquinho também essa bola. Vamos lá, aí vai para a cobrança, é o Brendo, foi autorizado, o Brendo bateu, é gol! Gol do Cefesa!
o Brando. Agora quem vai para a cobrança? Aí é para o time da FAD. É o Cauã. É o camisa número 2. Ele é o autor do gol. Partiu Cauã para a bola. Gol do AFAB. Cauã, camisa número 2. E vai para a bola agora o time do Cefesba. Vai bater a sua terceira penalidade. Já fez 2. O AFAB bateu 2, perdeu 1. É o Pedro. Aí Pedro partiu para a bola, foi autorizado. Defendeu! O Deilson defendeu! O time, a FAB, pode chegar ao empate agora com o Cairo. Pode chegar ao empate com o Cairo. Lá vai o Cairo para a bola. Vai ser autorizado o Cairo. Partiu para a bola, bateu, é gol! Gol do AFAB! Tudo igual, 3 penalidades para cada time. O time do Cefesa pode passar na frente agora. Quem vai partir para a bola? É o Henrique, é o Luiz, Antônio Luiz. Foi autorizado, partiu para a bola, bateu, é gol! Gol do Cefesa! O Cefesa bateu 4 penalidades. Converteu 3. Perdeu 1. O time do AFAB bateu 3. Perdeu 1. Tem 2. Pode empatar agora. Quem vai partir para a bola é o Sebastião. Foi autorizado. Defendeu! Defendeu! Mas ainda não acabou. Ainda não acabou. Ainda não acabou, porque cada time até agora bateram 4 vezes. Ainda não acabou. Ainda não acabou. Se o jogador do time do Cefesba fizer agora, acaba. Tá 3-2. Se o time do Cefesba fizer agora, acaba. Vamos lá. Tem 4 pênaltis para cada time já batido. O Cefesba tem 3. O AFAB tem 2. Cada um tem 1 pênalti para bater. Se o Cefesba fizer agora, acaba. Quem vai para a bola? Quem vai para a bola é o Francisco, camisa número 21. Pode empatar, pode perder, mas pode fazer. Se fizer, acaba. Se marcar, acaba. Se marcar, campeão. Partiu para a bola, bateu, é gol! Gol do Cefesba! Francisco, camisa 21. A galera indo à loucura. A torcida de Coelho Neto, de Duque. A torcida barcelarense indo à loucura, comemorando muito. Aí o título. Portanto, o time de Duque acaba se ganhando o jogo pelo placar de exatamente 4-2 nas penalidades. Muito bem, galera. Esteve com a gente na transmissão desse jogão. Aqui nas câmeras, ela, Eva Silva, aqui no apoio, nos comerciais, senhora Oliver. A narração, esse amigo de vocês, Roberto Lima. E nós tivemos aí também com a IVC Tecnologia, lá do Vinícius Castro, também ao vivo com a gente nessa tarde de hoje. Um abraço para vocês, muito obrigado, e a gente volta já já, galera, no outro jogão.